Fala pessoal, beleza? Adriano por aqui, do canal Rodoviário pelo Brasil, para mais um registro de viagem, pessoal. E o registro de hoje será aqui do terminal rodoviário de Imperatriz, no Maranhão, até a cidade de Buriticupu, passando aí por Açailândia. Beleza, pessoal? Também aqui no Maranhão, ao longo aí da BR-210, tá joia? E também, pessoal, tá a pedido de inscritos aí, esse vídeo é especial, tá? A todos os inscritos aqui da região do Maranhão, Imperatriz, Açailândia, Buriticupu, São Luís do Maranhão, certo? Que pediram aí muito, tá? Pra eu fazer o trecho de serra aqui de Açailândia, certo? De Açailândia a Buriticupu. Então o nosso registro de hoje será aí da cidade de Imperatriz no Maranhão até a cidade de Buriticupu também no Maranhão, fazendo aí os sobes e desces de serras aqui dessa região, pessoal. A pedido de inscritos aqui da região, eu não poderia deixar de atender, beleza? E lembrando a vocês, hoje estamos aí a bordo do carro da Real Maia, carro de frota 1932, um Comil Campeone Victus DD, beleza? Estamos saindo agora aqui do terminal rodoviário, tá? Vamos passar aqui um pouquinho neste buraco, suspender o carro aqui, né, pessoal, para não correr o risco do carro pegar aí o para-choque dianteiro ou traseiro, beleza? E logo ali na frente, pessoal, já é a BR-010. Pronto, ali na BR-010, pessoal, iremos pegar aí muito trânsito de carreta, certo? Eu acho que vocês conseguem ver lá passando, ó, passam as duas carretas, vai passar até mais. Vamos fazer aí muitas ultrapassagens, tá? E descer e subir muitas serras, pessoal. Muitas serras mesmo. E se você chegou aqui no canal de paraquedas, pessoal, tá? Meu nome é Adriano Ferreira Araújo, criador de conteúdos do canal Rodoviário pelo Brasil e fundador do canal também, beleza? Onde eu trago aqui dicas, certo? Para vocês que querem entrar no ramo rodoviário de passageiros e também muitos registros de viagem. E também já não esqueça, se você realmente chegou aqui de paraquedas, já deixa o seu like, se inscreve no canal, deixa o seu comentário dizendo da onde você é e se está gostando do vídeo e compartilha esse e muitos outros vídeos que temos aqui no canal. E por isso eu convido vocês a assistirem aos conteúdos aqui do canal, para que vocês não percam nada. Ativem também os sininhos das notificações, tá, pessoal? Para toda vez que for lançado vídeo novo aqui no canal, vocês já ficarem por dentro e sabendo por onde eu estou e o que estou fazendo, beleza? Já estamos aí na BR-010, pessoal, e daqui a pouco a gente já volta do trecho aí, mostrando muitas ultrapassagens e mostrando o tão aguardado aí por muitos inscritos do canal, as serras aí de Açailândia e Buriticupu, tá? Então fiquem comigo e até daqui a pouco. Valeu! Pessoal, já estamos aí na BR-010, sentido aí a cidade de Açailândia, Maranhão. Pessoal, é uma curiosidade aí sobre essa BR, tá? É, para quem vai vir, né, para cá, ou para quem já é acostumado a andar aqui, né? E, pessoal, ela tem um trânsito muito intenso aí de carreta, certo? E assim, ultrapassagem aqui é muito, muito complicada, certo? Devido ao fluxo muito grande de carretas,
lotado. Então, assim, a gente sempre quando vai fazer ultrapassagem aqui, tem que ser igual esse daqui, ó. Uma reta, certo? Procurando aí sempre fazer a ultrapassagem com muita segurança, pessoal, tá? Porque aqui o pessoal anda muito rápido, a estrada não é de boa pavimentação, tem muita trepidação, certo? Tem muita curva também e os pontos de ultrapassagem são poucos, tá? Eu digo poucos, pessoal, devido ao trânsito de veículos longos, né? De bitrem, de rodotrem, né? De caminhão, ônibus, tá? Então, assim, as ultrapassagens têm que ser feitas aqui nesta rodovia, tá? Que ela também é conhecida como Belém-Brasília, com muita perícia, muito cálculo, tá? E muita paciência, pessoal, porque uma decisão tomada errada é que corre o risco de você estar aí, né, se envolvendo em um acidente, tá? Por isso que eu trago conteúdos para vocês, tá? Explicativos, tá? E mostrando também o que nenhum outro canal rodoviário mostra, tá? Que são estradas ruins, tá? Rodoviárias pequenas, certo? Então, assim, a gente vai desbravando aí as rotas que eu vou passando, certo? Então, como vocês podem ver ali, ó, logo na frente ali já tem duas carretas e dois caminhões. Esses daí nós temos que passar, pessoal, tá? Agora não tem como, certo? Mas a gente pode ver ali depois do uma caminhonete que está descendo, tá? Se dá para fazer ultrapassagem, certo? Até mesmo porque vocês podem ver a faixa já está seccionada para mim, certo? Então, se lá em cima tiver livre, né? Mesmo aqui sendo uma subidinha, eu ainda consigo passar essa carreta aqui, a gente já ganha um tempo, pessoal, porque ela está muito, muito devagar, tá? Então, eu estou analisando aqui, certo? Não tá vindo carro de lá pra cá. Setinha pra esquerda e começa a ultrapassagem. Se por um acaso vier um carro de lá pra cá, gente, o que eu faço? Eu iria voltar pra trás da carreta, tá? Então aqui, ó, ainda dá pra fazer ultrapassagem, certo? Ainda tá faixa contínua. Faixa contínua, não sei do que é assim, também não tá desviando aí, mas. E fiz a ultrapassagem no final da seccionada, beleza? Até aí tá tudo bem, aqui pro sistema de monitoramento da empresa, tá? Se eu comecei na contínua e consegui terminar na seccionada, tranquilo, beleza, certo? O que eu não posso jamais é fazer ultrapassagem na faixa contínua. Tá, pessoal, até mesmo porque ela pode estar guardando aí muitas armadilhas, tá? E como vocês puderam ver, eu estava fazendo a ultrapassagem tranquila, certo? O motorista do caminhão, não sei por qual motivo, a estrada só tem trepidação, não tem buraco ali naquele trecho que ele passou. Por algum motivo ele jogou na faixa, em cima da faixa, no meio, no momento da minha ultrapassagem. Vocês viram que eu só firmei o carro aqui com as duas mãos, certo? E terminei minha ultrapassagem mesmo descendo um pouco no acostamento, gente. Igual eu falei pra vocês, é uma rodovia complicada de fazer ultrapassagem, tudo tem que ser calculado. E mesmo você calculando, vocês viram aí o que acontece, né? Então, pessoal, a estrada é encantadora, certo? Para quem é amante de estrada, quem gosta de viajar aí de passageiro, tá, pessoal? É bom, mas também é perigoso. Então, vocês viram aí, ó, mostrei para vocês que nem tudo é mil maravilhas, né?
outro carro praticamente me jogou para fora da pista. Mas o que é que eu fiz? Terminei minha ultrapassagem porque de lá para cá não vinha outro carro, certo? Então com isso eu fiz o certo, tá? Abri, o cidadão fazia o que ele estava querendo fazer, que ele, até agora eu não sei o que que é, e terminei minha ultrapassagem, beleza? E pessoal, daqui a pouco a gente já vai voltar aí, tá, da nossa entrada ali na cidade de Açailândia, para mostrar para vocês o percurso que fazemos até o terminal rodoviário, para vocês conhecerem o terminal rodoviário, que eu ainda não apresentei aqui, que eu acho que ninguém também em nenhum outro canal já apresentou, beleza? E também, tá, continue comigo e até daqui a pouco, quando iremos aí conhecer um pouquinho da cidade de Açailândia e um pouquinho do terminal rodoviário também de Açailândia, no Maranhão. E fique comigo e até daqui a pouco. Fala pessoal, acabamos de chegar aqui à cidade de Açailândia. Açailândia no Maranhão, beleza? Logo ali à frente já é a cidade, pessoal, tá? Vou mostrar para vocês aí como se dará a nossa entrada aqui na cidade até o terminal rodoviário e também qual é o nosso principal trajeto aí, tá? Indo aí em direção à cidade de Buritipupu, beleza? Pessoal, não sei se vocês vão conseguir ler na placa aqui, tá? Tá aqui, ó, azulzinha, Açailândia, Santa Inês à direita, tá? O nosso percurso é sentido Santa Inês no Maranhão, certo? À direita aqui, pessoal, e no reto, vai ser o nosso percurso principal do nosso registro de viagem, tá? Aí nós vamos fazer o quê? Entrar aqui à direita, certo? Onde será o nosso percurso principal. E ali na frente, à esquerda, nós vamos entrar dentro da cidade para ter acesso ao terminal rodoviário, beleza? Então já vou dando certo aqui, tá? Porque aqui durante a semana, pessoal, é muito movimentado, certo? Então você tem que estar sempre sinalizando aí, tá? Bem ali na frente tem um quebra-mola, tá? O rapaz segurou para mim ali, passou no quebra-mola, ligou o pisca-alerta ali para eu passar. Vocês viram aí, eu agradeci, tem que ser desse jeito. E aqui, pessoal, a gente pega um trecho, tá, urbano aqui dentro da cidade mesmo, certo? Logo ali na frente tem um sinaleiro. Nós iremos virar nesse sinaleiro à direita e a rodoviária fica do lado esquerdo, bem escondidinho. Vocês vão ver, tá, como é que é. Tá joia? Aqui, quando é esses trechos assim, pessoal, a gente tem que ter muito cuidado, tá? Porque é igual aqui, ó. Ó, tá vendo esse carro aí, ó? Nem seta ele não deu, simplesmente ele botou o bico do carro e entrou na frente, tá? Então, assim, qualquer descuido corre risco de haver um sinistro aí, certo? Tanto no nosso carro quanto no carro de terceiros. Aí dá aquela confusão, pessoal. A rodoviária ela já é aqui, ó, na nossa frente, na frente desse sinaleiro. Vamos entrar aqui à esquerda. Vou fazer um pouquinho aberto aqui, dando seta, tá? Esquerda ou direita, né? Agora vamos virar aqui à esquerda, ó. Aqui do lado esquerdo já é a rodoviária, pessoal. Olha como é que é feita a nossa entrada aqui, ó. Tá, como vocês sabem, o meu é um carro muito baixo. A gente tem que fazer essa manobra aqui. Eu já suspendi o carro que deu. Tá vendo? Dá até arraste de pneu para entrar aqui na rodoviária.
Tá joia? E já, a gente já sai já direto no box, tá? Nosso guichê é bem em frente, ó. Vou dar um close aí pra vocês. Certo? Vocês vão ver aí, ó. Real Maia, beleza? E agora eu vou fazer embarques e desembarques de passageiros. E daqui a pouco a gente já volta aí, já das serras, beleza? E valeu e até daqui a pouco. Fala pessoal, já estamos aí na BR-222, certo? Aqui já nos trechos de serra, pessoal, beleza? Pessoal, como vocês podem ver aí de um lado e do outro, ó, aqui era uma serra e ela foi cortada para passar a rodovia, tá pessoal? Toda vez que vocês verem de um lado e do outro aí cortado, tá? É porque era uma serra e ela foi cortada aí para passar a rodovia nela, tá pessoal? É, esse trecho aqui, pessoal, já rodei nele de madrugada, tá? E ele é bem complicado, certo? Porque as curvas quando aparecem, aparecem muito em cima e também quando tá chovendo, tá? Costuma ter muita neblina, então a visibilidade é muito, muito pouca. Certo? Então, para quem não conhece essa região aqui, ó, vocês podem ver aqui do lado direito, esse daqui era uma serra, foi cortado. Do lado esquerdo também, só que a mata já tomou aí de conta. Então, pessoal, se vocês não conhecem essa rodovia, tá? É interessante que vocês andem nela durante o dia, tá? Porque a noite ela é muito perigosa. As curvas delas tem umas curvas aí muito sinuosas, certo? E as faixas aí, terceira faixa, geralmente é mais nesse trecho aqui de Açailândia, certo? Até Bom Jesus da Selva, tá? Que é a próxima cidade aqui, tá? Ó, como vocês podem ver, a imagem é muito bacana, muito bonita, né? Aqui era uma serra, tá? E ela foi cortada ao meio aí mesmo. Tá vendo? Chega aqui assim, é plano. Aqui também do outro lado é bem plano. E a gente vê que foi cortada, né? E pessoal, é muito importante para quem trabalha aí com um carro de grande porte, tá? Indo um carro numa descida, tá? Liguem o freio motor, já programem sua descida, tá? Já programem ela aí com o freio motor já acionado. Escolham a marcha certa que vocês vão querer, né, descer, né, assim também dependendo do veículo, né, porque tem veículos que descem serra aí a 80 por hora no freio motor com a potência máxima do freio motor, então desce seguro. Hoje em dia os carros são muito tecnológicos, pessoal. Então no meu caso aqui específico, tá, quando é uma serra que ela não tem curva, é só uma descida, tá? Eu já me programo, certo? Para fazer essa descida. Então, o que é que eu faço? Esse é o carro com câmbio OptiPlus, certo? Carro aí com chassi Scania, tá? Toda vez que eu vou descer uma serra com esse carro, tá? Lembrando, esse carro só tem freio motor, não tem freio retardo. Certo? E também um carro de 12 velocidades. Pessoal, eu faço o quê? Reduzo a velocidade do carro, certo? Programo o carro para a nona marcha e com isso a rotação do veículo vai lá para a faixa azul, certo? Onde quando o freio motor é acionado, tá? Ele vai entregar a sua frenagem máxima, tá? Sua potência máxima de frenagem, certo? Então, essas serras aqui, principalmente as que tem muita reta, tá? Eu costumo descer aí numa média de uns 78 por hora, 80 quilômetros, tá? E desce tranquilo, pessoal. Mas aí tem também aqui nesse mesmo trecho, tem trechos de serra aí que tem muitas curvas fechadas.
Tá? Então você se programa, certo? E escolhe uma marcha e já desce também nelas com a velocidade mais baixa, mas com o freio e motor ativado também, tá, pessoal? Lembrando aí que toda a segurança, tá, tem que ser colocada aí durante a viagem, tá? Igual aqui, ó, a gente pegou um trecho agora de reta, certo? O chapadão que a gente chama, mas agora começa uma descida, ó. Essa descida aqui, pessoal, não é tão forte, tá? Eu consigo fazer ela aqui com a folga do pedal de freio. Então aqui, ó, tô descendo a 90 por hora, só segurando de leve o freio do carro, certo? Então a velocidade aí tem peso, permite nós estarmos rodando. E lembrando, tá, pessoal, se você chegou aqui no canal de paraquedas, tá, já de cara aí deixa seu like, já também se inscreve no canal, tá, e deixa seu comentário dizendo como você chegou aqui no canal ou da onde você é, certo? Que sempre que possível, pessoal, eu respondo a todos os comentários de todos os vídeos aqui do canal, beleza? Às vezes eu posso até demorar um pouco, até mesmo porque tem lugares aqui que não pega sinal de internet, beleza? É também, pessoal, para fortalecer o crescimento do canal, não custa nada você pegar e compartilhar o vídeo que você mais achou interessante aqui no canal, tá? Isso daí ajuda bastante o crescimento do canal, tá, beleza? Vamos aproveitar essa reta aqui, ver se dá para fazer essa ultrapassagem. Que vai dar, lembrando, hein, pessoal, faixa seccionada, tá? Ultrapassagem permitida, faixa contínua, ultrapassagem não permitida, beleza? E esse trecho aqui, pessoal, significa que a gente tá pegando uma retona aí, mas que lá na frente a gente vai pegar em muita serra, hein? E nesses casos, pessoal, tá, é interessante aí que o motorista, que já é profissional, sempre que for fazer uma viagem, tá, é conferir o carro, certo? E sabendo que vai pegar um trecho como esse daqui, que é muito complicado por causa das serras, verificar o sistema de freio, verificar a mecânica do carro, assim também como você que anda de carro pequeno, tá? Toda vez que for viajar, faz uma revisão no carro para você fazer uma viagem tranquila, certo? E com segurança, beleza? Pessoal, deixa eu ver agora aqui, ó. Vamos pegar aqui um trecho de serra e já estamos vendo aí logo de cara, ó, mais um carro aí da Real Mar. Certo? Aqui, pessoal, vamos programar, ó. Já é uma descida, tá? Tô me programando aqui, trecho de serra. Certo? As duas mãos no volante, vocês viram aí a curva bem fechada, tá? Já estou com o freio motor ativado, estou descendo a serra já com o carro na faixa azul do contagiro e o pé só aliviado no freio, certo? Aqui, ó, essa curva é bem mais fechadinha, ó, a gente segura um pouco mais no freio, firma as duas mãos no volante e solta, certo? Agora vem uma reta, a gente volta a programação normal aí do carro, tá? Lembrando, o carro de câmbio OptiCruise é um carro com câmbio automatizado, tá, pessoal? Então é um carro que faz as trocas de marchas automáticas, tanto subindo quanto descendo marcha, tá? Mas também precisa que o operador, certo? O condutor saiba usar os seus recursos, tá, para estar fazendo com que o carro entregue aí todo o seu desempenho ao máximo, certo? E que você novamente aí, né, é sempre bom frisar,
faça aí uma viagem com muita segurança. Tá ok? Pessoal, essa estrada aqui, nesse trecho que estamos andando, tá? Eu, quando era mais novo, ainda adolescente, criança, sempre ouvia falar que aqui era muito perigoso e tal, por causa das serras. Realmente, naquela época, né, pessoal, os carros não eram tão tecnológicos iguais os de hoje, certo? Então, tinha o motorista, o condutor, tinha que ter muita habilidade ao descer e subir serras, né, porque é complicado, tá? Essa questão aí de sistemas de freio, né? Então, pessoal, tinha gente aí que acabava passando reto aí na serra e caía naquele buraco sem fim, tá? Eu falo dessa forma para vocês entenderem, pessoal, porque tem uns lugares que são bem perigosos mesmo, certo? E se eu não me engano, pessoal, fiz uma viagem para Vitória, no Espírito Santo, né? Em Guarapari também, certo? E eu peguei aquela serra, não sei se eu vou falar certo, mas eu acho que era BR-262, certo? Dirigi ali de BH até Guarapari, gente. Eu vou falar pra vocês, lá não é brincadeira. Lá passava por mim carretas, certo? Com as rodas fumaçando, pessoal. Aqui, ó, já era mais uma descida forte, certo? Coloquei o carro aqui em nona marcha, a rotação já tá no azul e o freio motor ativado. Olha o tanto que eu desço tranquilo, pessoal. Uma descida bem forte, ó, como vocês podem ver aí, tá? Tem uma curvinha, mas não é aquela curva saliente, né? Dá pra fazer tranquilo. E, pessoal, quando eu peguei essa rodovia aí, tá? Era o tempo todo desse jeito aqui, ó. Então, um motorista que não soubesse operar o carro de forma correta, tá? Ele tava sempre ali correndo risco de se acidentar e ainda causar um sinistro aí a terceiros. É, pessoal, então a gente tem que estar sempre aí de olho nisso, tá? Até mesmo você que anda de carro pequeno, tá? Vou deixar uma dica muito importante. Se você for ultrapassar uma carreta, tá? Verifique se você consegue manter uma distância dela, tá? E não fique entre duas carretas, pessoal, porque nós que trabalhamos com carro de grande porte, a gente precisa muito aí de estar economizando o sistema de freio do veículo, certo? Porque não é sempre que a gente precisa dos freios que nós vamos ter, igual carro pequeno. Então, numa descida, numa reta que você vê que um carro de grande porte está embalando, gente, saiam da frente do carro, mantenham a distância, não fiquem entre dois carros de grande porte, tá? Deixem o caminhão, ou ônibus, ou a carreta embalarem, certo? Porque é aquele momento que ele tem para deixar o sistema de freio dá uma resfriada, certo? E ele vai dar uma resfriada para que ele possa usar novamente os freios. Ó, esse carro aqui está subindo a serra. Se a gente for levar em conta que a gente está subindo a serra, a gente vai ter que descer ela novamente. Então ali, olha, com certeza ele deixou o carro subir o máximo que deu, né? Para ele ganhar um tempo aí. E ele vai precisar do sistema de freio na descida da serra ali de novo, certo? E voltando aqui, pessoal, BR-262, tá? Eu vou falar pra vocês, eu passei um pouquinho aí de apuros lá naquela BR.
Aí, pessoal, mais um carro aqui da empresa Real Maia. E eu passei um pouco de apuros, pessoal, porque assim, o carro que eu estava tinha freio, motor e retarder. E o ônibus, ele não anda tão pesado quanto uma carreta. Então, assim, ele sempre tem freio, sempre que precisar, quando ele tem esses sistemas de freio aí, tá? E, pessoal, sempre, tá? Vinha carretas tentando me ultrapassar em faixa contínua. E eu deixava. Eu jogava pro acostamento, que lá, na verdade, nem acostamento não tem. Tem um pedacinho de faixa. Eu jogava, tá, pro lado, para deixar o cara passar, certo, pessoal? Porque se você fizer isso daí, né, corre o risco de você se livrar de um carro desse que vem atrás de você, pesado, tá, vinha a esbarrar na traseira do carro por falta de freio, né? E com certeza vocês já viram aí na internet, muitos carros aí, né, carretas, caminhões fugindo para áreas de escape em descidas de serra, pessoal. O negócio é sério, tá? Então, assim, evitem de estar brecando na frente de carro de grande porte. Às vezes corre isso da gente esbarrar em você por uma displicência sua, né? Porque nós não tínhamos freio suficiente. Pessoal, carro de grande porte, a gente precisa de um espaço maior para fazer uma frenagem, certo? Carro pequeno, qualquer hora que ele quiser andar 200 por hora e frear em 50 metros, 100 metros que seja, ele vai conseguir frear. Um caminhão, um ônibus, uma carreta não vai ter esse mesmo desempenho, tá, pessoal? Então, mantenho aí sempre distância de segmento, tá? Procurem sempre, quando forem fazer ultrapassagem, não entrar de vez na frente do ônibus, tá? Ou de qualquer outro carro de grande porte, porque nem sempre, gente, a gente vai estar atento, esperando que alguém venha fazer uma ultrapassagem e entre de repente na nossa frente, tá? Então fica a dica aí, tá, beleza? Então, pessoal, daqui a pouco a gente já volta aí, tá, mostrando para vocês a rodoviária, tá, aqui da cidade de... Você lembra aí, parceiro? Bom Jesus. Bom Jesus das Selvas, pessoal. É isso aí. Valeu, parceiro. Valeu. Me salvou, viu? Pessoal, o cara me salvou, hein? Quase que eu esqueço o nome da cidade. E fique comigo e até daqui a pouco. Valeu! Fala, pessoal! Acabamos de chegar aqui ao portal de bem-vindos a Bom Jesus das Selvas, beleza? Para vocês estarem conhecendo aqui, pessoal, Bom Jesus das Selvas é aqui no estado do Maranhão, tá? Na BR-222, certo? Vou mostrar para vocês aí o terminal rodoviário aqui, pessoal, de Bom Jesus, tá? Terminal bem bacana, novo, tá? Raramente a gente para aqui para pegar passageiros, né? E para desembarcar também, certo? Até mesmo porque o tipo de passagem aqui é bem pouca, tá? Mas hoje aí, para sorte de todos, temos aí desembarques, pessoal. Desembarques aqui na cidade, tá? E vamos mostrar para vocês aí o terminal rodoviário. Vou até parar, fazer uma paradinha lá no box, coisa rápida, para vocês estarem conhecendo, beleza? Pessoal, aqui a noite é bem iluminado, tá? Ó, como vocês podem ver aí, ó, tem o pessoal fazendo Cooper, né? Aqui na cidade, o pessoal anda muito assim, aqui ao longo da rodovia, né, próximo da cidade, o pessoal faz muitas caminhadas, né, assim, no acostamento, certo?
Então, esse daqui é rotineiro, a gente está sempre vendo aí, tá? E à noite aqui é bem iluminado, pessoal. Esses postes aqui todos funcionam mesmo, tá? E a rodoviária logo ali à frente, do lado direito, rodoviária de Bom Jesus das Selvas, né? E aqui também, pessoal, um pontozinho que a gente gosta de parar aqui durante a madrugada, quando tá fazendo esse trecho na madrugada, para tomar um cafezinho, né? Ver aqui, passei se eu entro nessa, não, vou entrar mais lá na frente. Vou entrar bem aqui, pessoal, já pegar a pista lateral aí. A gente tá chegando ali ao terminal rodoviário para vocês pegarem bem no close aí, tá? O terminal é bem ali à frente, vocês vão ver, pessoal. Terminal bem bonitinho mesmo, bem arrumadinho. Eu achei ele bem bacana, tá? Tem cidades grandes que não tem um terminal rodoviário igual esse daqui. Beleza? Tá aqui, ó, pessoal, terminal rodoviário. Vou dar seta aqui pra direita, tá? Vou fazer a parada ali no box, né, parceiro? Só para desembarcar esses passageiros aqui. E aí, pessoal? Terminal rodoviário de Bom Jesus das Selvas. Bem pequenininho, arrumadinho, pessoal. Show de bola. E é isso aí, pessoal. E até daqui a pouco, hein? Quando voltaremos aí cortando mais trecho de serra. Valeu! Fala pessoal, beleza? O pessoal já está anoitecendo aí, já estamos quase próximo do nosso ponto final, certo? Que é a cidade de Buriti Cupu, tá? Onde iremos finalizar aí o nosso vídeo, pessoal, na nossa parada para janta, tá? O local lá é bem simplesinho, mas a janta é top, top, top. Tá, pessoal? E ainda continuamos aí na BR-222, subindo e descendo serras, tá? E tô deixando aqui com vocês essa imagem aí, pessoal, tá? Que eu nunca tinha deixado, tá? Caindo à noite aí, ó. Tanto que tá bonito, né? A imagem aí tá top pra vocês, tenho certeza, tá? Pessoal, quero pedir pra vocês, certo? Se ainda não deixaram o like, deixa esse like aí maroto, galera. Tem essa não, deixa o like, assistiu o vídeo até o final, se inscreve no canal, beleza? Tem pergunta pra fazer? Vai fazer também, pessoal. Pode fazer lá no Instagram do canal, canal Rodoviário pelo Brasil, certo? Aqui na descrição do vídeo eu vou deixar aí, tá? O nome do canal no Instagram, certo? Para que vocês acessem lá. Se tiverem perguntas a fazerem, sugestão, tá? Deixa uma mensagem lá de voz, que sempre que possível eu vou estar respondendo também. Mas você também não pode deixar de fazer o seu comentário aqui, pessoal. Tá joia? Faça o seu comentário aqui no vídeo, certo? Para que possamos aí tá interagindo mais, tá bom? Eu nem preciso dizer para vocês que essa ultrapassagem aí foi indevida, né, pessoal? Vamos aí descer mais um trechinho de serra, colocar o carro aqui na nona marcha, beleza? Eu acho que vocês conseguem ver o ponteiro aqui, né, pessoal? Esse ponteiro aqui, ó, do lado esquerdo meu, tá? Vocês vão ver aí, ó, ele tá lá na faixa azul, certo? Nona marcha, descendo a 80 por hora a serra aí, beleza? Na potência máxima aí do freio motor e descendo tranquilo, pessoal, de boa. Como
como vocês viram aí, pessoal, o carreteiro fez a ultrapassagem em um local proibido. Se viesse o carro de lá pra cá, eu iria ter que espalhar aí pro lado do acostamento. Mas lembrando, pessoal, tem lugar aqui na serra, certo? Da BR-222, que não tem acostamento, pessoal. Tá? Então, não tendo acostamento aí, certo? Fica arriscado, fica perigoso. O cara foi imprudente, certo? É o que vocês puderam ver, né? Não teve rixa entre eu e ele, mas o cara fez errado. Fez errado. No final aqui da descida, né, da serra, vocês estão vendo, ó, eu estou numa terceira faixa. Abriu a terceira faixa, carro de grande porte, mantenha-se à direita. E assim eu estou fazendo. Beleza? Então, como vocês estão vendo aqui, pessoal, que eu estou conduzindo, tá? Quando vocês forem pegar ônibus, conduzam, tentem conduzir da mesma forma. Vocês viram minhas ultrapassagens lá para trás, né? Tudo com muita segurança. Vocês viram que eu fui fazer uma ultrapassagem e o caminhão foi e jogou praticamente para cima de mim, mas nem por isso eu desesperei, certo? Aqui, pessoal, outra descida de serra. Vou programar de novo aí o carro para descer de nona marcha, certo? E vou segurando ele aqui na folga do pedal de freio, tá? Bem aqui, ó, tem uma ondulação, ó, na descida. Se tira aí, o carro dá uma sacudidinha. Pois é, aqui tem que ter o maior cuidado, galera, tá? Então aqui, ó, vocês fazendo dessa forma, tá? Não tem erro. Beleza? Então vamos continuar descendo serra aí, tá? E pessoal, vou deixar um salve aí para todos os inscritos do canal, beleza? Se você quer que eu deixe um salve, tá, pessoal? Deixa um comentário aí e eu vou pegar, tá? É o nome de todos vocês e irei dar esse grande salve aí nos vídeos do canal, tá? Nos vídeos a seguir. Beleza? E deixa aí o seu comentário, pessoal, tá? Dizendo o que é que você tá achando aqui dessa vista, o que é que você tá achando das serras, beleza? E da condução aqui do seu amigo Adriano, beleza? Pessoal, estamos quase chegando aí no nosso local de janta, tá? Agora a gente chega aí e mostra pra vocês, beleza? Então fiquem comigo e até daqui a pouco, galera. Valeu! Fala, pessoal, acabamos de chegar aqui, pessoal. Não é bem a cidade de Buriti, não, tá? A cidade é um pouquinho mais pra frente, certo? Nós estamos aqui no Buritizinho, certo? Onde iremos fazer aí a nossa parada pra janta, beleza? Tô fazendo o registro aqui pra vocês, como prometido, da nossa aproximação aí da janta, tá? Que vocês possam estar conhecendo, e se vocês forem aqui da região, tá? Que vocês sintam-se aí homenageados, beleza? Então, logo ali na frente é a nossa parada da janta, tá? É tudo muito humilde, mas a comida é muito boa, pessoal, muito boa mesmo. Então compensa a gente tá parando aí. Pessoal, já um pouco mais iluminado, tá? Vocês vão conseguir aí ter uma visão melhor aqui da nossa chegada, beleza?
aí eu passei. Aqui é o tipo a vilinha da Vale. É. Pessoal, a nossa parada pra janta é bem aqui do lado direito, tá? Vamos dar seta aqui, já indicar aí a nossa intenção. E entrar aqui no chãozinho batido. E fazer aquela janta, pessoal, tá? Nós entramos aqui, ó, bem tranquilão. E logo ali na frente, pessoal, já é a nossa janta. Beleza? Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo aqui do canal. Não se esqueçam, deixe seu comentário dizendo o que acharam aí de mais esse vídeo. E até a próxima, pessoal. E valeu!